Todos nós tentamos viver com todos os próximos passos calculados, sempre buscando a perfeição. Mas a verdade é que isso é impossível. A vida sempre nos traz surpresas e quando isso acontece, precisamos nos virar no improviso. Quando achamos que tudo está monótono, tudo pode mudar. Basta estar vivo para correr o risco de ser surpreendido. Uma das coisas mais belas da vida são as surpresas que elas nos reserva. E foi desta forma que Deus fez com os papais, Alan e Valesca, após uma união cheia de amor e cumplicidade, onde as bênçãos de Deus se fizeram presentes no matrimônio. Todas as coisas que foram vivendo trouxeram alegria, porque ali estava o amor em sua melhor forma, de um modo simples, mas pleno, provando que bastava estar juntos para que tudo se tornasse inesquecível. Mas o melhor mesmo estava por vir, pois Deus, com sua doce grandeza, resolve mandar para eles um lindo presente vindo do céu. Foi Deus que me entregou de presente você, eu que sonhava um dia viver um grande amor assim. Foi Deus numa oração que um dia eu pedi. A alegria foi tamanha quando descobriram que o amor maior estava por vir e mais ainda, com a revelação de que seria menino. Foi Deus que me entregou de presente você. No teu sorriso hoje eu quero viver. No teu abraço encontrei minha paz. Valeu ter esperado o tempo passar pra de uma vez meu amor e não senti solidão nunca mais. E quanto mais o tempo passava, mais a ansiedade tomava conta. Foi Deus que me entregou de presente você. No teu sorriso que eu quero viver. No teu abraço encontrei minha paz. E no dia 12 de novembro de 2020, às 11 horas e 13 minutos da manhã, o nascimento do bebê mais aguardado de todo o reino. Pode crer, meu chapa, vai ser como nos bons tempos. Você, eu e o menininho. O bebê potencializou a felicidade que já existia
entre eles. Tempo que eu nem vi passar, tempo vai com calma, que todo tempo é pouco, o tempo vale ouro com você. Eu vim despertar as coisas da alma, eu só queria mais mil anos pra viver seu primeiro ano outra vez. Quanto amor, quanta emoção, a cada dia que passava, mais tinham a certeza do grande amor de Deus por suas vidas, com a chegada desse lindo serzinho que transformou a vida de todos para melhor e, sem dizer uma só palavra, potencializou o maior e melhor sentimento do mundo neles, o amor. Tempo que eu nem vi passar, tempo vai com calma, que todo tempo é pouco, o tempo vale ouro com você. Eu vim despertar as coisas da alma, eu só queria mais mil anos pra viver seu primeiro ano outra vez. De todas as coisas que eu fiz bem na vida, você é a mais bonita. Tempo que eu nem vi passar, te amo. Olha essa foto aqui, primeiro aninho de vida, um pinguinho de gente. Nessa você sorriu, só pra mostrar a janelinha pra fada do dente. Filho, você veio a este mundo para trazer muita paz, muito amor e muita alegria à nossa família. Você veio para trazer um novo sentido à nossa vida, para ressignificar a nossa existência aqui nesta terra. A nossa felicidade hoje é completa porque você existe. Hoje, na comemoração do seu primeiro aninho de vida, eu só quero te dizer o quanto a mamãe te ama, mais do que a minha própria vida, e que eu sempre estarei ao seu lado. Agradeço a Deus todos os dias por Ele ter nos dado você de presente, por você ter saúde e ser dono desse sorriso e desse olhar tão apaixonante que encanta todas as pessoas que lhe conhecem. Você é muito amado por todos nós e muito abençoado por Deus. Só peço a Deus que nos dê muita saúde para que eu e seu papai possamos estar ao seu lado por muitos e muitos anos, vivenciando cada momento da sua vida, sempre juntos. Feliz primeiro ano de vida, meu amado filho. Já me deu tanto susto, perdi as contas das noites em claro. Ada, meu filho, sua chegada, tão esperada, sem dúvida transformou nossas vidas e definiu o maior propósito de nossa existência. Hoje, nossa maior felicidade é desfrutar desse amor, de compartilhar nossos dias em família, do nascer ao pôr do sol, agradecendo ao Senhor pela bênção de segurar tua mão e guiar teus passos, para que continue sendo essa criança alegre, se torne um filho obediente, um homem íntegro, e saiba que jamais estará sozinho, pois meu coração agora bate no teu peito e vive em você, e sempre estarei aqui. Nos dias de sol serei teu sorriso e nas provações tua fortaleza. Mas nunca esqueça de uma coisa: sempre estarei ao teu lado. Parabéns, meu amado filho, pelo seu primeiro aninho. Feliz aniversário. O primeiro choro, o primeiro abraço, o primeiro tombo, o primeiro passo, tudo isso começou. Você chegou, primeira volta de bicicleta, sem as rodinhas, galo na testa, tudo isso começou.
você chegou, eu conheci o amor. Que você chegou. Parabéns, querido e amado Adam, pelo seu primeiro aninho.